E a nossa equipe continua acompanhando os últimos preparativos para a reinauguração da Estação Comandante Ferraz lá na Antártica. Veja no VT. Uma praia brasileira banhada por um mar de gelo. Pode parecer estranho, mas ela existe na ilha de Rei Jorge, na Antártica. O local onde fica a base Comandante Ferraz, a Estação Brasileira de Pesquisa no continente gelado, é considerado território nacional. O projeto arquitetônico impressiona no meio do gelo da Antártica. Para ficar acima da densa camada de neve que se forma no inverno, o prédio foi colocado em uma estrutura elevada. A estação também oferece conforto. Os quartos, com duas camas e banheiros, que vão abrigar pesquisadores e militares, possuem estrutura de hotel. Também tem uma academia e uma enfermaria para casos de emergência. Uma das maiores preocupações é com a segurança. Por isso, entre as unidades, existem portas corta-fogo. Em toda a base, foram instalados alarmes de incêndio e sensores de fumaça. Em lugares como esse aqui, onde ficam salas de máquinas e geradores, o cuidado é ainda maior. As paredes, elas são ultra resistentes e conseguem suportar um fogo durante 2 horas. No caso de um incêndio, por exemplo, se a chama começar aqui, os bombeiros terão 2 horas para atuar, até que o fogo saia desse recinto. A nova base Comandante Ferraz também foi construída com o objetivo de reduzir ao máximo a agressão ao meio ambiente. Nós estamos podendo dar uma lição de sustentabilidade, de quanto o Brasil se preocupa com a sustentabilidade, se preocupa com o meio ambiente.